Basta ouvir este Ho'oponopono mágico todos os dias, antes de dormir ou até mesmo no seu dia a dia, para você receber uma bênção na sua vida. Seja dinheiro, amor, saúde, tudo aquilo que você deseja na sua vida, portas vai começar a se abrir, oportunidades vai começar a chegar e bênçãos em ambas as áreas. Antes de tudo, já se inscreva aqui no canal e deixe nos comentários: na minha vida tudo dá certo. Antes também de começarmos, já quero avisar que aqui na descrição do vídeo tem uma aula gratuita sobre como de fato atrair muito dinheiro e prosperidade para sua vida. Bora então estar escutando esta repetição poderosa e receber bênçãos aí para você. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo,
sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato.
Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico
e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado.
Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito,
por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato.
Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável,
rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito.
por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato. Sou saudável, rico e abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grato.